e vamos comprar o que realmente você vai comer para fazer a diferença desse shaker aí. Fica gigante. Beleza? Tomando. Bora! Bora ao supermercado. Chegamos aqui no mercado. Vamos fazer aquela compra pesada. Tô muito impressionado com essa mansão do Ciro, velho. Nossa, velho, nunca vi. Eu acho que isso aqui deve ser um abajur. Isso aqui é um fogão? Ué, da onde sai fogo aqui, velho? Caraca, o bagulho fabrica gelo, véio. Fala, galera. Bom, iniciamos o projeto com o cavalo, como vocês viram, e hoje é dia de compras. Vamos pro supermercado, porque depois daquela pascoalada que o cavalo fez, nós vamos ao supermercado comprar realmente o que é necessário para ele comer. Pois é, comida de dieta. O cavalo vai para o supermercado comigo. Chegamos aqui no mercado, vamos fazer aquela compra pesada. A gente meteu o shape, Ciro vai passar umas dicas da hora aí pra mim, o que eu devo e o que eu não devo comer. Arroz vai ter na dia? Vai ter arroz. Tem arroz, macarrão. Macarrão também. Seguinte, a gente trabalha aqui, como o cavalo não tá normalmente no período de pré, né, finalização, o arroz que a gente procura usar o arroz basmati. Ou jasmine rice. Por quê? Porque é um arroz que, ao cozinhá-lo, não retém tanta água. Então, nesse período que a gente está buscando tirar bastante água, a gente utiliza esse arroz, que é o arroz basmati, que é um arroz muito fininho, e vocês sabem que, ao cozimento do arroz, o arroz ele chupa água para dentro do grão. Então, automaticamente, você tem uma ingestão maior de água com o arroz tradicional. Já com jasmine rice, isso não acontece. Mas no caso aqui, não há necessidade, vamos comprar um arroz normal pra gente utilizar. Valeu? Tem algum arroz de preferência? Eu não. Como qualquer um. A mulher que faz compra. Ela vai no arroz mais barato. Ela vai no mais barato? Pô, aí tá de sacanagem. Vamos escolher aqui um arroz, vai. Ô, o macarrão é, entre aspas, ele é melhor que o arroz, né? Em carboidrato, você acha? É, ambos. Porque, tipo assim, quando eu comia bastante macarrão com carne moída, eu sentia mais uma melhora no meu shape do que quando eu comia mais arroz do que... Ah, é bom. Então, na verdade, você pode... A gente utiliza tanto macarrão quanto arroz, mas o mais importante de tudo é a gente criar as variações, tá? Dentro da dieta que a gente trabalhando com um grande nutricionista internacional, ele gosta muito de utilizar variação de carbos, variação de índices glicêmicos, né, dentro da dieta. Então a gente vai utilizar um macarrãozinho para você nesse período, sem problema algum, tá? Então vamos pegar aqui, ó, saquinho de macarrão. O que você acha? Top. Quer uma melanciazinha? Melancia, uma fruta com pouco açúcar, bastante água. Então a melancia que a gente está no litoral, muito calor, é uma fruta que hidrata bastante. No caso da melancia, a gente pode estar consumindo. Sem contar que a gente já faz um trabalho de Stronger Man aqui, ó. Aquela bola, a Atlas Stone aqui, ó. Os caras pegaram, já é um trabalho aqui. A melancia já começa com um trabalho de força, né, cavalão? Pega aí, ó. Caraca, agora, bicho, é pesado mesmo, hein? Agora, você sabe escolher melancia? Eu acho que essa aqui tá boa. Acha? A tilápia, o salmão pela sardinha? Pode, claro. A condição tá menor. Sem dúvida, então. O que acontece é o seguinte, nós temos teve uma menina agora, grande amiga nossa, chamada Alcione Miúda, se tornou pró no Olímpia, na BTFF, no Olímpia Amador. Ela se tornou atleta pró. Sem condições financeiras, ela consumia batata doce e sardinha por 4 meses. A sardinha, peixe mesmo, não a sardinha enlatada. Ela mora no litoral também, e aí ela consumia, ela comprava a sardinha, que é um peixe barato, e a dieta dela, em questão de proteínas, foi através da sardinha. Essa é a realidade do nosso esporte no Brasil. Então nós temos que respeitar a situação financeira dos atletas e procurar encontrar os alimentos que caibam no bolso de cada atleta também. E a Alcione Miúda, ela se tornou uma atleta pró na Women's Physique,
comendo sardinha, só sardinha por 4 meses, cara. Porque ela não tinha condições. Entendeu? Tão baratinho, velho. 1,50. É o cuscuz. Oh! Galera, olha só. Aqui o cuscuz, basicamente, ele é farinha de milho, né? E o que, é que você acha do índice glicêmico dele? Ele é alto? É, o índice glicêmico do cuscuz, da farinha de milho, se eu não me engano, gente, me perdoem se eu estiver errado nos números, basicamente eu sei que é um índice glicêmico médio, tá? Ele não é um índice glicêmico baixo, nem um índice glicêmico alto. Ele é intermediário. E eu acredito que esteja entre 59 a 65 de índice glicêmico. Talvez eu erre um pouquinho aí nesses números, porque faz tempo que eu não vejo, não estudo a respeito do índice glicêmico da farinha de milho, mas creio que seja entre 59 a 65. Isso, é bom, né? Isso caracteriza um índice glicêmico médio, foi o que eu te falei. A gente pode jogar assim, mas dentro da periodização do alimento, a gente tem que pensar aonde eu vou jogar o índice glicêmico baixo em você? Em qual período do dia? Aonde nós vamos jogar um índice glicêmico alto? Aonde é interessante jogar esse índice glicêmico alto? E aonde é interessante jogar um índice glicêmico médio? Então, basicamente, ele tem uma tabela nutricional muito boa com índice glicêmico médio. Então, por isso que nós estamos levando o cuscuz, que faz tanta vontade pro nosso cavalo. Vamos pegar aqui uma aveia para você. A aveia, a gente tem um índice, ela tem um índice glicêmico baixo. Ela tem, se eu não me engano, 54. Abaixo de 55 o índice glicêmico, ele é baixo. Menos que o do cuscuz. Menos que o cuscuz. O cuscuz, ele tem um índice glicêmico médio, tá? Porque ele tem acima de 55, creio que, como eu falei, de 59 a 65, o índice glicêmico do cuscuz. Já o índice glicêmico da aveia é 54, se eu não estou enganado. Ou seja, abaixo de 55, ela é classificada como índice glicêmico baixo. Então, aveia, bem importante, uma fonte de fibra, carboidrato, com baixo índice glicêmico, bem utilizado nas dietas. Nosso Rude Boy é o maior comedor de aveia que eu conheço. O Rude Boy come aveia com salmão. Não é o nosso caso, vamos comer aveia com sardinha, né? Mas é isso aí, aveia é muito importante, tá bom? Põe lá. Ovos. Sem dúvida nenhuma, das grandes fontes de proteína, albumina, né? É importante utilizar muito a clara, mas a gema, ela é extremamente importante também. Depois a gente fala sobre os nutrientes da gema, o quanto é importante utilizar aí tanto a clara quanto a gema. Houve um tempo atrás, uns 10 anos atrás, onde a gema era extremamente condenada por colesterol e etc, né? Excesso de gordura. Mas não é isso mais, comprovado pela Organização Mundial da Saúde, tá? Então é importante a gente comer a gema. Claro que sempre o alimento tem que ser dosado da maneira mais adequada, tá? Mas vamos comer sim bastante ovo. Ovo a gente pesa ele na hora de botar na marmita ou não? Ou só tem quantidade? É pesado. Até o ovo também? Até o ovo, cavalo. Caraca. Até o ovo. Então, a gente já pegou o que tinha de pegar aqui no mercado. Agora é só chegar em casa e fazer aquele rango esparrado. Então, galera, acabei de chegar aqui na casa do Ciro. Vou fazer um rango aqui agora pesado para animal de grande porte. O arroz eu já finalizei. Olha a cara do arroz aí, ó. Tá cheiroso, parceiro, tá? Uma delícia. E agora eu vou fritar aqui uns 20, 30 ovos aqui nessa frigideira, mano. Mano, eu tô muito brocado. E mais tarde vai rolar um treino. Explode perna! Eu não sei com quem eu vou treinar ainda, parceiro. Então eu tenho que me alimentar bem pra me ficar reforçado, parceiro. Porque hoje eu vou botar esses cambitos pra crescer. O ovo já tá aqui. Agora vamos acender aqui o fogão e fazer aquele rango pra animal de grande porte. Então, galera, tô dando aquela mexida nos ovos aqui. Só o ouro, parceiro. Eu tô brocado, mano. Nossa, se ele deixasse, eu ia comer 30 ovos aqui, mano. Eu tô com muita fome. Mas vamos deixar esse tempo. Vamos deixar esse ovo aqui com sabor diferenciado. Vou usar um tempero aqui da Growth. Então, galera, rango pronto. O Ciro falou pra me colocar só 6 colheres de arroz e as 2 gemas e as 6 claras. Fiz tudo que o monstro pediu. Agora eu vou devorar esse prato. Só que antes, eu queria pedir muito pra vocês estarem se inscrevendo no canal da Growth. Estamos próximo a 1 milhão de inscritos.
E eu quero muito chegar lá junto com esse time top, maravilhoso. E não se dê, e não se esqueça de explodir no like pra gente fazer com que o esporte cresça e também o canal. E muito obrigado por estar acompanhando essa trajetória aí de coração, Cavalos. E é isso aí, não se esquece de se inscrever no canal, deixar seu like e tamo junto. E outra, só vou me alimentar aqui que já já vai ter aquele treinozão explode perna, parceiro. Então é isso aí, galera. Muito obrigado por acompanhar e tamo junto. Cavalos! Consegue, vem! Vamos, vamos, quero mais duas, vamos! A cabeça dois. Domina, vem! 23! Bora! Ah, bora! Bora!